Pelo público, pelo muito público que já está aqui presente na Praça do Município, Ricardo Miguel Oliveira. Fica a saudação a um marido e tenho uma confiança extrema na nossa seleção. Da minha opinião, eu tenho um sonho muito grande. A muito bem. Vamos lá ver se tem que tudo.